mais transparência em relação aos preços dos combustíveis. Essa é uma demanda cobrada há tempos pela sociedade, que vem sentindo no bolso os reajustes. O consumidor e o cidadão, ele tem direito a saber do que ele está sendo cobrado. Então, a política de preço da Petrobras, ela também não é transparente. Então, por isso, através da nossa comissão, da CTFC, que é a Comissão de Transparência e Fiscalização, aprovamos uma proposta para que o Tribunal de Contas da União fiscalize, investigue de que é composto esse preço. Agora a Petrobras divulga na internet a quanto vende a gasolina e o diesel em cada ponto de venda das distribuidoras, em vez de apenas a média nacional no país. Em Brasília, por exemplo, a gasolina é repassada às distribuidoras no valor de R$ 2,10 e o diesel R$ 2,35. Mas nos postos a realidade é bem diferente. R$ 4,29 a gasolina e R$ 3,77 o diesel. Este especialista explica que o preço dos combustíveis vendidos às distribuidoras é formado pelas cotações internacionais destes produtos e pela variação do dólar. Mas esses não são os únicos componentes do preço final. Nós temos os tributos, nós temos as margens dos distribuidores e revendedores, nós temos a mistura, né, de biocombustível, né, tanto a gasolina como ao diesel. Isso varia, cada um desses agentes, né, tem uma influência maior ou menor na composição desses preços. No caso da gasolina, o preço final é composto da seguinte forma: 32% é o valor de custo e lucro da Petrobras, 44% são tributos, 13% custo da adição do etanol, 11% custo da distribuição e revenda. No caso do diesel, 55% é o valor de custo e lucro da Petrobras, 24% impostos, 6% custo da adição do biodiesel e 15% distribuição e revenda. Roberto Piscitelli acredita que deveria existir um intervalo mínimo para que a Petrobras pudesse variar os preços. Por exemplo, numa época de redução do preço internacional da commodity, que a Petrobras acumulasse um pouco de gordura, né? E inversamente, quando o preço se elevasse, e essas oscilações às vezes são bruscas e são acentuadas, que durante esse período, digamos assim, de preços menos favoráveis do ponto de vista do consumidor interno, isso pudesse ser compensado com aquela gordura. Quando se fala o preço da gasolina, por exemplo, o preço do diesel, não estamos falando do carro de passeio apenas, não estamos falando da passagem do ônibus apenas, estamos falando aqui do preço de uma roupa que se compra, do preço do tomate, do preço do pão, porque tudo há um valor agregado, há uma cadeia de consumo, pelo frete principalmente, que faz com que se componham os preços finais dos produtos que são vendidos. Então, quando aumenta a gasolina, quando aumenta o diesel, aumenta também a conta no bolso do brasileiro.